Aqui é o Lawrence Michel, contrabaixista, passando para vocês uma dica muito importante com relação a escalas maiores. Continuidade ao vídeo, galera, quero que vocês se inscrevam em relação a esse canal, que é um canal de contrabaixistas, para contrabaixistas, onde eu quero levar o maior número de pessoas a terem a exatidão de várias dicas, várias técnicas, várias sacadas com relação a esse maravilhoso instrumento. Existem três digitações da escala maior, né? Nós temos aqui no caso a escala maior fechada, a escala maior aberta, escala maior mesclada. Podem perceber que tudo é a resolução da farinha do mesmo saco. Na verdade, ó, do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Podem perceber que eu só toquei em regiões diferentes, né? Então, na verdade, qual que é a ideia? Vocês vão perguntar pra mim, mas pra que eu quero aprender escala maior? Primeiro, pra vocês poderem improvisar. Improvisar em cima da música, né? Então vocês não podem sair improvisando em cima do que vocês não conhecem. Então é uma dica muito importante vocês conhecerem os três possíveis tipos de shape que vocês podem tocar nela, né? Porque dessa forma vocês já perceberam quando os baixistas estão tocando e os caras estão com a mão parada literalmente no lugar, você fala, pô, o cara tá fritando, o que ele tá fazendo? Ah, ele tá pagando de louco. Não tá pagando de louco, ele tá tocando geralmente as notas da escala, só que mudando de shapes que vão interligar um campo harmônico em consigo mesmo, dentro da mesma tonalidade, onde ele pode sair, pintar e bordar e voltar no braço do instrumento. Então eu vou passar pra vocês nessa videoaula somente a escala maior fechada. E isso só em uma oitava. Vão se inscrevendo no canal, vão recebendo essas dicas, tá? Curtam esse vídeo, compartilhem com outras galeras de outros canais e vocês vão recebendo cotidianamente os tipos das escalas que eu acabei de mencionar, fechada, aberta e mesclada, fora várias outras dicas, várias outras videoaulas que serão postadas com relação a esse maravilhoso instrumento. Bom, dando continuidade com relação à escala maior é composta por tônica, segunda maior, terça maior, quarta justa, quinta justa, sexta maior, sétima maior e oitava justa. Então, a gente fala tom, tom, semitom, tom, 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 semitom. Ou seja, aquilo que é tom, vocês pulam uma casa, né? Depois de ré pra mi, também é tom. Só que esse mi tá aqui, ó. É o mesmo. Então, o que eu vou fazer? Do, ré, mi, eu faço do, ré, mi. É a fechada, não é? De mi pra fá é semitom. Então, é vizinho aqui, ó. Depois de fá pra sol, é tom. Sol pra lá, é tom. Lá pra si, é tom. E si pra dó é semitom. Certo? Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do. Do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Certo? Vocês vão fazer isso em todos os tons. E o importante é falar o nome de notas. Então, ó, pegando aqui somente uma oitava, por enquanto, depois quem for acompanhando o canal vai ver que eu vou estar sempre postando cada vez mais difícil, ou seja, duas oitavas, três oitavas, quatro oitavas, e de acordo com o instrumento de cordas que vocês têm, certo? Então, pegando só em uma oitava, facilitando no início, tá? Começando pela nota Dó. Dó. Ré maior, vou usar o mesmo shape. Vai, ré maior vai ter Fá e Dó sustenidos. Então, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si, Dó sustenido, Ré, Dó sustenido, Si, Lá, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré. Vou para Mi maior agora. Vai ter Fá do Sol e Ré sustenidos. Mi, Fá sustenido, Sol sustenido, Lá, Si, Dó sustenido, Ré sustenido, Mi, Ré sustenido, Dó sustenido, Si, Lá, Sol sustenido, Fá sustenido, Mi. Para Fá maior, vai ter um bemol, que é o Si. Fá, Sol, Lá, Si bemol, Do, Ré, Mi, Fá, Mi, Ré, Do.
do mol, lá, sol, fá. Vou pra sol maior. Vai ter um sustenido que é o fá. Sol, lá, si, do, ré, mi, fá, sustenido, sol. Fá, sustenido, mi, ré, do, si, lá, sol. Depois vou pra lá maior. Então vai ter fá, do, sol, sustenidos. Lá, si, dó, sustenido, ré, mi, fá, sustenido, sol, sustenido, lá. Sol, sustenido, fá, sustenido, mi, ré, dó, sustenido, si, lá. Agora eu vou pra si maior. Vai ter fá, do, sol, ré e lá sustenidos. Sol, mi e o si é que vão ser notas naturais. Então, ó. Si, dó, sustenido, ré, sustenido, mi, fá, sustenido, sol, sustenido, lá, sustenido, si. Lá, sustenido, sol, sustenido, fá, sustenido, mi, ré, sustenido, dó, sustenido, si. E o dó, que é a repetição da oitava. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Do ré em diante, tem que explorar o braço todo. Vocês vão vir no ré, é fá e dó sustenidos. Ré, mi, fá, sustenido, sol, lá, si, dó, sustenido, ré, dó, sustenido, si, lá, sol, fá, sustenido, mi, ré. Pegando agora pro mi. Então aqui, ó, vai ser fá, do, sol, ré, sustenidos. Mi, fá, sustenido, sol, sustenido, lá, si, dó, sustenido, ré, sustenido, mi, ré, sustenido, dó, sustenido, si, lá, sol, sustenido, fá, sustenido, mi. Cabe o fá. Fá vai ter um bemol, que é o si. Fá, sol, lá, si bemol, do, ré, mi, fá, mi, ré, do, si bemol, lá, sol, fá. Vocês entenderam, galera? Vocês estão fazendo o braço praticamente inteiro, como se fosse um contrabaixo de quatro cordas, né? Então, depois que vocês fizeram isso cantando e falando nome de nota, vocês vão trabalhar com os quatro sentidos, a visão de onde vocês estão tocando, o tato ter a tocabilidade, o ouvido daquilo que vocês estão ouvindo, que sai o som do baixo, com o som que sai da boca de vocês. E o quarto sentido, que é a fala, certo? É difícil vocês não decorarem o braço do baixo desse jeito. Depois vocês façam indo e voltando, né? Ré. Mi. Fá. Sol. Lá. Sacaram, galera? Essa foi a dica de hoje. Aguardo vocês no próximo vídeo. Jesus abençoe. Tudo de bom.